Grupo Norte. Muito boa noite mais uma vez. Obrigado por estarem desse lado. Nenhuma banda é algo sem vocês estarem desse lado. Obrigado por terem aparecido e estar aí. Muito obrigado. Fazemos 20 anos. Começámos aqui ao lado.
já aqui uns metros, um quilómetro ou dois ali na Amadora, os primeiros ensaios. É. Tem sido uma carreira plena de público com vocês. Vamos tocar agora um tema do nosso segundo álbum. Eu não vou dizer qual é, vocês já vão reconhecer.